Temos aqui um canteiro, um vaso que foram plantados sementes de tomate aqui. E você vê que eles germinaram. Estão uma belas plantas aqui, né, de tomate. Colocamos uma estaca aqui para sustentação do tomate, que ajuda muito no momento que ele está crescendo. E já observamos aqui que isso é muito legal, os tomates nascendo. Então flores e agora os tomates mesmo. Então você vê aqui já um tamanho razoável. Aqui tem outro galho, um tomate também. Então o nosso cultivo aqui de tomate já produzindo no vaso, né? Então um belo exemplo aí de cultivo no vaso de tomates.